Pessoal, 7 de dezembro, quinta-feira. São 12 horas em ponto, pessoal. É, são aí, ó, 12 horas em pontinho. Ainda estamos aqui. O tempo tá abafado, calor. Tá quente pra caramba, pessoal. Quente, quente, quente. Alta borda lá. Vai saindo. Ah, grupo tá borda. Alô, tá borda. Ele tá indo no mercado, pessoal. Tá indo ali no mercado, daqui a pouco ele vai voltar. Vai descarregar também aqui. Vai que vai.